A 12 de setembro entra em vigor o fim do uso obrigatório de máscara na rua. A Direção-Geral de Saúde não se opõe à decisão do Governo, à exceção de eventos no exterior e no recreio escolar. Concorda com o fim do uso obrigatório de máscara na rua, mas com algumas exceções? Concordo. Não, acho que devemos continuar a usar máscara. Concordo plenamente. Completamente. E concordo com as recomendações que eles fazem em relação aos aglomerados, naquelas situações mais especiais. Desde o momento em que possamos andar a uma distância razoável, onde não haja o perigo de contágio, acho que sim. Agora, se recintos fechados ou grandes, onde haja muita gente junta, não. Temos que olhar para a nossa saúde. Eu penso que ainda é um bocadinho cedo para nós fazermos essa... pronto, abdicarmos. O que acontece é que eu penso que até é um dever cívico nós andarmos de máscara, inclusivamente na rua. Sim, penso que sim. A partir de... conforme a vacinação vai progredindo, penso que é uma medida normal. Os países já fizeram essa medida há vários meses atrás, com taxas de vacinação mais pequenas ou mais baixas, e eu acho que nós já devíamos ter feito isso há mais tempo. Vamos entrar num período de frio e pronto, não concordo. Acho que ainda não estamos em condições, apesar de estarmos vacinados, de podermos tirar a máscara.